apelo, mas por terra nunca me irrite. Ou vai haver guerra, conhecido como Kaido das 100 feras. Respirata Rocks, 4 bilhões é recompensa e a cada dia aumentando. Em novos mares está decidido, meu reino bélico vai ser em um ano. Andei bem, nossa luta me deixa feliz. Forte, ei, conseguiu me fazer cicatriz. Mas ainda não consegue matar esse dragão. Andei bem, agora tudo é meu nesse país. O país é meu, odeio. Seu esforço não deu nada. Escravizarei também. Fabricarei minhas armas. Execução te aguardar. Mortos serão na praça. Você e seus companheiros. Fervidos, que piada. Você é forte, tô. Não vou te ver de novo. Nesse país há um ditado. Como é mesmo que ele é diz? Odeio não é odeio. Se não estiver fervido. Admito, garoto, você é bem corajoso pra enfrentar um dragão.